Salve Jadson Isaías! Salve Matheus de Jesus! Sou novo, seja bem-vindo ao canal, mano! Tá atrasado, eu me atrasei um pouquinho. Salve... Cadê a mensagem? Salve As Aventuras de Thiago! Salve Antônio Gabriel! Salve José Pereira! Salve DLSFTS! Salve Tachico Clique! Salve Rafael Lincoln! Salve Eduardo Vlogs, salve Nathanael Costa, salve Gustavo Santos, salve Raylan Andrade, salve Tricolor BR, salve DLS Tutoriais, salve Lucas Bacelar, salve Laura Martins, salve DLS 21 Gamer, salve Red GLXCK, salve Vander Lima, você joga FF? Não jogo não, mano. Salve André Barba, salve Ravi DLS. Código? Vou criar o código ainda. Mandei o seu time todo embora para... Não entendi, Pietro. Salve da Luiz Santos. Qual código? Eu vou criar o código ainda. Salve tudo sobre gamer. Tô lendo aqui a galera. Salve Francicleide Leda. Salve Gabriel. Boa tarde, Luiz Rodrigues. Quanto custa o Vinícius Júnior? Não sei, mano. Eu acho que ele custa umas 800 moedas. Salve Murilo Silva. Cheguei tarde, acabou de começar a live, mano. Salve Gilmar Souza, salve Isaac, salve Janderson, salve Caio Gabriel, salve Otávio Macedo, salve João Braga. Nossa, é muita gente, e o chat tá subindo ainda. Salve Pedro, salve Cristiane Pires, salve... Não, esse aqui eu já mandei salve. Salve Lucas, salve Gustavo Ícaro, salve Daniel Bispo, salve Giovanni Silveira, salve Rafael Lincoln, salve Flanilson, salve Maedson David, salve Lucas Gabriel, seja bem-vindo ao canal, mano. Salve o Emerson Lin... Só o Emerson, né? Salve Lucas Silva, salve JVRTV, salve pro canal, salve Enzo. Tô com a avaliação do meu time 88.8. Tá top a avaliação do seu time, mano. Depois de 80% de avaliação de time, já fica top a sua avaliação. Vou criar aqui a sala, galera. Criar aqui a sala, né? O código vai ser... Deixa eu ver aqui. O código vai ser 315, galera. 315 vai ser o código, beleza? Pra gente tirar aí um X1. 315 aí o código. Mano, comprei o CR7. Boa, Ravi. Ótima contratação, mano. Salve, Rian Ricardo. Salve, Murilo Santos. Vou comprar o Neymar hoje. Boa, mano. Neymar é top, mano. Neymar é top no jogo. Vamos lá. Vamos pra partida aí. Emparelhou aqui já, né? Salve, Lucas Bacelar! Salve, Michel Barbosa! Seja bem-vindo ao canal, mano! Salve, Manuel Ribeiro! Salve, Beisola Souza! Salve, Lucas Rodrigues! A qualidade tá ruim, é o seu PC, mano! Ou o seu celular, né? É só aumentar a qualidade aí! Ah, já comecei errando passe. Salve, Flor do Céu. Salve, Seven. Comprei o Agüero. Boa, mano. O único ruim, né, que o Agüero perdeu over no jogo. Mas ele era muito bom. Vai levar gol do meio campo. Mentira que eu errei, mano. Mentira. Salve, Gilmar. Quais são os melhores zagueiros do jogo? Van Dijk, Sérgio Ramos, Varane, Chiellini e Koulibaly. São os melhores zagueiros aí do jogo. O Loris é bom? Eu nunca testei o Loris, mano. Eu nunca testei o Loris. E eu conheço pouca gente que tem o Loris. Então não sei se ele é bom.
Teria que ver com alguém que já testou Loris aí pra ver se ele é bom. Vale a pena comprar o Griezmann. O Griezmann comigo, ele é muito ruim, mano. Muito ruim o Griezmann comigo. Salve, Thiago Moraes. Bora jogar? O código é 315. Salve, Pedro Marques. Jordi Alba vale a pena? Melhor lateral esquerdo do jogo, na minha opinião, mano. Coloca o Neymar no meio. Se ele é o melhor... Se o Neymar é o melhor jogador que eu tenho, eu vou recuar ele pra quê? Olha, quase que ele acha um gol aí perfeito. Cheguei tarde? Chegou não, mano. Faz um vídeo jogando World Soccer Champions. Depois eu tenho que ver como é que é esse jogo. Mas por agora não tem como eu adicionar um novo jogo no canal. Tem que esperar acabar a série de Score Hero. Assim que acabar, a gente já vai e parte pra outro jogo aí também, né? Cantei o Casemiro. Eu fico cantando o jogo. Salve, Edvan Macedo. Contratei o Neymar. Boa, mano. Posso jogar? Pode sim, mano. Todo mundo pode jogar. É só emparelhar junto comigo aí. O código é 315. O Black é bom? Na minha opinião, o Black é o melhor goleiro do jogo. Tem o Rashford, mano. O Rashford é muito bom. O Rashford é muito bom no jogo. Um dos melhores jogadores raros que tem, né? Sterling é bom? Muito bom, mano. Meu Arnold tá 91 e não tá level máximo. Eita, então vai ganhar 92 aí, né? De over. O meu Arnold, ele tá 91, mas quando eu contratei ele, ele tinha 80 de overall. Então ele ganhou um avanço e chegou a 91. Agora o Arnold, ele tem 81 de overall, né? Então no mínimo que ele chega é 91. Se ele ganhar um avanço, chega a 92. Messi ou Lewandowski? Não tem Lewandowski no jogo. Você tem Insta? Não tenho não, mano. Meu ataque Neymar, Salah e Lukaku. Boa! Comprou o Agüero, mano. Boa! Eita, deu ruim aqui no chat, galera. Vou ter que reiniciar aqui o PC. Ter que reiniciar aqui o PC pra poder ler o chat. Deixa só a bola sair aqui que eu já reinicio. Beleza. Deu ruim aqui na internet do PC, né? Vou ter que reiniciar aqui o PC pra poder ler o chat aí. Salve, Davi Araújo. Por enquanto, tô lendo as mensagens do chat por aqui pelo celular mesmo, por enquanto. Enquanto não reiniciei aqui o PC. Aí é meio difícil ler aqui pelo celular. Passa bem rápido as mensagens aqui. Qual meio atacante eu compro? Tem o Dybala, que é muito bom. De Bruyne, Coutinho. Insigne também é muito bom, Insigne. Salve, Biel. Ó, o rei do carrinho. Que isso? Comprei o DG, valeu a pena? Então, eu não sei como é que o DG tá com 81 de over. O DG que eu tenho, ele tinha 86 de over. Gol? Boa. Qual a melhor dupla de ataque? Mobile Haaland ou Haaland e Neymar? Haaland e Neymar. Vale a pena contratar o Alisson? Como goleiro comigo, o Alisson é muito frangueiro.
frangueiro demais comigo. Com mais algum de vocês o Alisson Franca, galera? Ou é só comigo? Comigo ele é... Acho que é o pior goleiro do jogo comigo, mano. Acho que eu não encontrei pelo menos um goleiro pior que o Alisson, mano. Aqui no meu jogo. Coutinho ou Dybala? Eu fico com Dybala. Como contrato Neymar, você precisa de no mínimo 76 de avaliação de time. Acabou de zerar o jogo? Boa, mano. Você conhece outros YouTubers? Conheço sim, mano. Conhece o jogador Immobile? Conheço sim. Qual o avanço que tem que... Não, se o... acho que se o Messi ganhar um avanço, ele chega a 100, mano. Se o Messi ganhar um avanço aí. Mas ele tem que ganhar um avanço no início do UP, né? E não no final. No final, o avanço é como se fosse meio que metade, assim, do avanço, né? Bora X1. O código tá aí, galera. O código é 315. Eu já tô voltando aqui pro YouTube pra ler aí o chat completo. Só tô conseguindo ler uma pessoa aqui por mensagem que aparece aqui na tela. Manda salve. Salve, Rian! Já tô voltando aqui pro chat. Como joga com você? Só digitar o código aí, 315. Beleza, estamos de volta. Vamos lá pro jogo. Opa, o time do cara é bom, hein? Eita, Soares na lateral. Manda salve, salve Luzia Fernandes. Salve Jocizada. Salve André DLS. Salve Manutenção e Serviços. Salve Pablo José. Salve Valder Ribeiro. Como ver a avaliação? Na faixa branca que vai passando no seu menu. Inclusive, galera, acho que hoje, ainda hoje, eu vou abrir aí o grupo pra quem quiser participar da Libertadores de Dream League Soccer, galera. Vou abrir aí o grupo. O que eu vou fazer? Primeiro vou postar o vídeo, né? Explicando todas as regras vai estar no vídeo. Eu não vou falar pelo WhatsApp as regras, pra não ficar repetindo, né? Então vou falar tudo no vídeo e vou deixar lá no vídeo também, né? O link do grupo pra quem quiser participar aí da Libertadores DLS21. Lembrando que são só 32 participantes, né, galera? Então, vai lutar rápido. Salve, Bielzinho! O que significa DM? DM é volante, mano. Salve, Pedro Henrique! Nossa, nem toquei nele. Salve, Gustavo! Salve, Matheus! Salve, Halley! Opa, bola 1 no Messi. Ah, tô com mal no Mbappé. Manda salve, salve André Charlie. Minha avaliação 61.5. Salve Jurema. Pegou. Salve Raul. Salve o Arlisson, bora X1, eu e você. O código é 315, só digitar aí o código. Impedido. Salve FF Mobile.
que horas eu vou postar o vídeo? Eu vou gravar ainda. Mas eu vou postar ainda hoje o vídeo, galera. Então já fica atento aí no canal. Chamei alguns participantes que jogaram também a Libertadores anterior, né? Essa vai ser a segunda edição. Lembrando também, né? Entra só quem puder participar, né? Vai ser jogo todo dia, galera. Vai ser um jogo por dia aí, todo dia. Então, entra só quem puder jogar todo dia, né? Salve, Gabriel Frazão! Salve, Frank FF! Salve, Free Fire Dragão! Qual o código? O código é 315, mano. Salve, Luan Silva! Salve, Jordenilson! Coloca o som, vou colocar. Eu geralmente coloco o som aí no segundo tempo, né? Pra tomar o controle do meio campo. Salve, João Gabriel! Posso jogar Libertadores? Todo mundo vai poder. Eu vou liberar lá o grupo no vídeo, né? Na descrição do vídeo. No primeiro link fixado nos comentários também. Vou liberar lá o link assim que eu postar o vídeo. Eita, ó o Mbappé. Ó o Mbappé, ele é rápido. Ele é rápido. Ah, pegou o goleiro, mano. Mitou agora o goleiro dele, hein. Mitou. Boa. Boa. Nossa, boa. Que isso, bate e volta aqui a bola. Ó, bola 1, hein. Boa, DG. Vamos substituir aqui a galera agora. Tomar o controle aí do meio campo, né. Salve, cheguei tarde. Salve, Marquinhos, chegou tarde não, mano. Salve, Anthony Games. Salve, Jurema. Traz logo do River Plate. Vou trazer sim, mano. Salve, Brabox. Comprou o Courtois, mano. Boa. Salve, Dinei Ribeiro. Tô aqui errado. Boa. Bolão no Neymar. Nossa, o goleiro dele pegou de novo, mano. Salve, Pedro Guilherme. Salve, Clecois. Você joga PES? Não jogo não, mano. Boa, agora matei o jogo. Busquets é bom? Busquets, ele é muito lento, mas ele desarma bem. Comprei o Sterling hoje. Boa, mano. Mbappé tá apelão. É, o Mbappé tá muito apelão no jogo. Mbappé tá apelão demais. Hazard é bom? Eu acho o Hazard ele mais ou menos no jogo. Não acho tão bom, mas também ele não é ruim. Não é ruim nem é bom. É mais ou menos. Comprei o Ney hoje. Boa, mano. Eita, o que foi isso? Traz logo do Cruzeiro. Já trouxe o kit do Cruzeiro pro canal. Não funcionar pra mim suas dicas. Os vídeos aparecem. Qual? O vídeo do bug de moedas? Ó, o meu tá funcionando aqui. Eu vou mostrar pra você. Tá aqui, ó. Minhas moedas tá aqui, ó. Tá aparecendo. Mais 30 moedas ali grátis. Tá aparecendo pra mim. Qual o nome do seu
Rim? Não entendi, Cristóvão. Salve, João Beto! Meu Mbappé tá com 91. Boa, mano. Qual é o melhor trio de ataque? Aí é você que decide. Cada um joga com um trio diferente. Mas os... Na minha opinião, os melhores jogadores aí no ataque... Neymar, Mbappé e CR7. Às vezes eu coloco até o Firmino no lugar do CR7. Porque às vezes o Firmino joga melhor que o CR7, né? Qual o seu celular? Meu celular é Redmi Note 8. O código tá aí na tela pra vocês, galera, que estiver chegando agora. Quem ganha essa Champions? Eu acho que o City ganha, mano. Quando vai ter jogadores sul-americanos? Já postei o vídeo, mano. Qual é o grupo do WhatsApp? Eu vou postar no vídeo que eu vou postar hoje, ainda hoje, né? Quando eu postar o vídeo aí explicando sobre a Libertadores, né? Vou explicar as regras todas no vídeo, né? Então é importante que assista o vídeo todo. Eu não vou repetir a regra no grupo. As regras vão estar todas lá no vídeo, mano. No vídeo que eu postar sobre a Libertadores. Victor, pode falar um ponta direita bom? Um ponta direita bom tem o Sancho, né? Sancho, o Asensio e o Pulisic, né? Eu acho que são os melhores. Acho que são os melhores pontas direitas aí. O som vale a pena? Com certeza, mano. O som é muito bom. Salve, Mari Freire! Ah, tomei o gol. Chelsea é campeão. Salve, Cleube Max! Salve, comprei o CR7 e o Alba. Ótimas contratações, Luciano. Um salve aí pra você, mano. Ótimas contratações. Salve, Guilherme Pereira. Como faz o bug de moedas? Só colocar aí no YouTube, como fazer o bug de moedas no Dream League Soccer. Vai aparecer lá o vídeo que eu postei, mano. Salve, Davi Lima. Quem ganha Flamengo ou Leão na Caleira? Eu já postei o palpite, né? Postei o palpite aí já no canal. Eita, não tava impedido, não? O Neymar só aparece quando gasto meu dinheiro. O Neymar é difícil de aparecer, bem difícil. Pra jogar a Liberta tem que pagar? Não, é grátis. Salve, Evandro Almeida! Pegou o goleiro dele, que isso? O que acha do Isco? O Isco acha um bom jogador também no jogo. Olha, no ângulo. Como faço para jogar Liberta? Vou postar no vídeo de hoje à tarde, mano. Vou deixar inclusive o link lá do grupo. Salve, Marta Bacelar. Tem o Soteldo. Boa, mano. Salve, Lucas Rodrigues. O ruim do Soteldo é a finalização dele, né? Acho que é 50 e pouco a finalização do Soteldo. Contratei o CR7, Messi e o Neymar. Boa, Giovanni. A face do Haaland tá muito feia, mano. Deformar o Haaland. Maltratar o menino Haaland aqui no jogo, hein?
Nossa, impedido. Vamos jogar código XXX. O código aí é 315. 315 aí pra quem quiser jogar. Quem é melhor? O Alisson é o pior do jogo pra mim. O Alisson é o pior goleiro do jogo pra mim. Não se compara o Alisson com ninguém. Salve Zebrinha Games! Meu ataque Kane. É o Kane, mano, seu atacante? Kane é muito bom na finalização. Meu time quase todo lendário. Boa, Everton. Salve Robson Ribeiro. Salve Henrique Nogueira. Quem você prefere na vida real? Mbappé ou Haaland? Aí depende, né, do que, sei lá, tivesse treinando um time, do que eu precisaria. De um matador ou de um jogador que se movimentasse mais para criar jogadas. Aí depende, né? Salve, John! Opa, bola um. Ah, chegou na minha frente, mano. Que isso? Olha, a bola não tá chegando no Mbappé. Tem que chegar no menino. Boa, chegou nele agora. Ah, não, não acredito que ele fez isso não, mano. Sem domínio, Mbappé, que isso? Era só driblar e bater pro gol. Tão simples. Xiaomi é bom para jogar DLS? Excelente. Salve, Pedro! Salve, Giovanni! Posso jogar com você? Pode sim, mano. Salve, Elias! Como você conseguiu 30k de inscritos? Gravando, mano! Não tem segredo, você tem que gravar, né? Só você dar uma olhada em quantos vídeos tem no canal, né? Mais de 700. Soares ou Immobile? Eu fico com Soares. O código é 315. Salve, Bernardo! YouTube não notificou? É, o YouTube tá assim agora, né? O YouTube não tá notificando. Mas eu sempre notifico aí na aba comunidade. Inclusive, avisei antes, né? Acho que 1h30 eu falei que ia fazer live. Lá na aba comunidade. Eu falei que ia abrir a live 2h30, né? Ó a virada. Ó a virada. Tá lá, 3x2 aí no finalzinho. Tô jogando mais DLS19. Melhor canal do mundo. Tamo junto, mano. Dá pra pegar quantas moedas com o bug? 2.700 por dia. Era o cálculo que eu tinha feito. Mas agora, às vezes o bug tá falhando, né? Aí às vezes eu pego 1.000 moedas, aí eu tenho que dar um tempo. Esperar, sei lá, umas 4 horas aí pra voltar as moedas a aparecer. O Van Dijk vem com quanto de avaliação? No mínimo 73, no mínimo. Faz vídeo de PES 21. Eu não tenho PC pra rodar PES. O meu PC mal roda o GTA San Andreas. O GTA trava toda hora quando eu vou gravar lá pro Vida de Jogador, né? Trava demais, demais, demais. Aí eu tenho que ficar regravando várias e várias vezes aí a gameplay com GTA San Andreas.
Salve, Biel! Quem ganha bola de ouro? Acho que o De Bruyne, mano. Que horas sai o vídeo? De tarde. Assim que terminar a live, eu vou gravar e talvez postar, né? Então deve sair... Até umas 6 horas sai o vídeo. Salve, Roberta Matias! Salve, Ivan Santos! Salve, Josema Freitas! Salve, Arthur Yudi! Vamos lá, né, pra próxima partida aqui. Pra quem chegou agora, né, galera, tá aí o código 315. 315, caso queira vir jogar aqui comigo, galera. Victor, posso colocar o link do meu canal no final da live? Pode sim, Jonathan. Salve, John! Você joga Free Fire? Não jogo não, mano. Você prefere DLS19 ou 21? 21. Manda salve, salve, Amanda. Salve, Ricardo Coelho. Salve, Caçador Melo. Vamos lá para a próxima partida, galera. Vamos lá, quem vai emparelhar aqui. O último jogo foi complicado. Vamos lá para a próxima partida aí. Quando pega 75 de avaliação de time, o Neymar vem na... Não. O Neymar, ele vem aleatoriamente na loja, mas ele só tem chance de aparecer pra você com 76 de avaliação pra cima. Não quer dizer que você chegou a 76 de avaliação e ele vai aparecer. Não, ele vai ter chance de aparecer quando você tiver com 76 de avaliação. Quando você tiver com 60 de avaliação, não adianta. O Neymar não vai aparecer pra você. É chance zero. O Alisson, ele é bom comigo, ele é muito frangueiro. Se for o goleiro Alisson, ele é muito frangueiro comigo. Com mais alguém, o Alisson é frangueiro, galera? Ou é só o meu jogo que é bugado, mano? Porque era pro Alisson ser o melhor goleiro do jogo, né? É o goleiro que mais tem overall. Salve, Maicon! Salve, JP! Nossa, não consegui fazer o passe. Comprei o Arnold. O Arnold, muito bom ele. Com 80 de avaliação de time, você já consegue qualquer jogador. Já tem chance de aparecer qualquer jogador do jogo. 80% aí de avaliação. Faz kit do Sport Clube Recife. Não sou eu que faço kit, mano. Salve, Maria. Eu apenas divulgo os kits aí dos sites. Eu nem sei fazer kit, né? Arnold ou Cancelo? Eu fico com Arnold. Ganhei 4 mil no campeonato. Boa, mano. Esse campeonato aí tá dando bastante moeda. Bastante moeda. Inclusive, tô fazendo lá na conta secundária. A conta que eu faço no modo carreira, né? Pra ganhar as 4 mil moedas, mas tá difícil. Eu tô com um time ruim, né? Lá e... joguei de noite e emparelhou com um monte de gente boa, mano. Consegui vencer aí, acho que 2 ou 3 partidas. Empatei uma e perdi outra. E foi bem difícil as partidas. Pra pegar aqui, sim. Você gasta 150 diamantes para desbloquear a opção de kit personalizado. Salve, Erika de Jesus! Salve, Evandro Vandim! Minha zaga é o Black, Van Dijk, Marquinhos, Alaba, Arnold. Top, mano! Qual a melhor dupla de zaga? Eu jogaria com Van Dijk e Sérgio Ramos. Opa, bola 1 no Mbappé. Boa. João Félix, SA no jogo? Sim, acho que essa é centroavante também no jogo, João Félix. Salve, Roberta Matias. Felipe Coutinho é bom? Muito bom no jogo.
Tem umas estatísticas excelentes o Coutinho, né? Manda salve, salve, Thiago! Pegou o goleiro, mano. Que isso. Salve, Amilis Jusa. Haaland é bom? Sim, ele é muito bom na finalização, no cabeceio. Mas ele é lento também no jogo, né? Ele não é rápido no jogo, o Haaland. Salve, Erigo Eduardo. Qual a melhor meia pra você? O Dybala. Aê, o clube é infalível de cabeça. Salve, John Samuel. Salve, Lívia Dias. Quem eu compro? Coutinho ou Casemiro? Eu ficaria com Coutinho. Salve, Erika Santos. Ih, deu ruim. Boa, pegou. Não, quase franga, que isso? Quase frangou ali o De Gea. Boa. Matamos o jogo agora. Neymar é bom? Neymar é muito bom, mano. Qual o seu gravador de tela? O meu é o AZ Screen, mano. Neymar pra mim é o melhor do jogo. Di Maria é uma boa contratação? Sim, é uma boa contratação. Olha o Mbappé, quando ele bota na frente, ninguém pega ele. Boa. Salve, Ingrid Araújo. Salve, Gustavo. Quanto de avaliação precisa para contratar o CR7? Com 80% você já consegue contratar todo mundo, todo jogador. Dybala é melhor que De Bruyne? Na minha opinião, sim. Mas eu abri a votação lá na Alba Comunidade, né? A galera prefere mais o De Bruyne. Mas eu prefiro aqui o Dybala no meu jogo. Douglas Costa é bom? Sim, Douglas Costa é muito bom também. Vou mostrar aqui como é que tá o meu Douglas Costa pra você. Cadê? Vim aqui informação, né? Ó o Douglas Costa aqui, como é que ficou o meu. Ficou muito bom ele. Cadê ele? Tá aqui. Tá aí, ó. 100 de velocidade, 87 de finalização. Quais 5 melhores meias? Dybala, Coutinho, De Bruyne, Insigne. E o quinto? Quem seria o quinto? Pode ser o Douglas Costa? Não sei. Talvez o Isco. Não sei quem seria o quinto. Eu teria que conferir aqui. Teria que conferir no jogo de novo, né? Quando eu falo meia, é só o MC, né? Que é o meia atacante. Eu não tô contando os ME, MD, nem a MDM. PES é melhor. Então vai pro PES, ué. Douglas Costa ou PC? Quem é PC? Salve, Valéria. Salve, Alisson Daniel. Salve, Luiz FF. Você faz live todo dia? Sim, todo dia. Só as vezes que não dá pra fazer live, né? Como ontem. Ontem não deu pra eu fazer live. Vamos lá, galera. Quem estiver chegando agora, o código aí é 315. A M é segundo volante. Salve, José Manuel. Vale a pena comprar o Mané? Vale sim, mano. Salve, Inácio Matos. Eita. Até inglês tem aqui. Salve, Rafa Davi.
Toni Kroos é bom? Toni Kroos sim. Toni Kroos ele é muito bom. Mas ele é lento também no jogo, né? O Toni Kroos. Mas às vezes eu uso ele, eu gosto dele. Salve, Salo Games! Kanté é bom? Kanté também é bom, mano. O único problema do Kanté é que ele é baixo, né? Então na cobrança do escanteio meio que te prejudica nos escanteios. Porque o volante vai ser o jogador que vai cabecear a bola. Pelo menos aqui no 4-4-2, né? Na formação 4-4-2. Não sei em outras formações. Golaço! Boa! Adoro o seu canal, tamo junto, mano. Opa, o cara já saiu aqui. Batalhadores FC, saiu da partida. Salve, Gisele Gomes! Vale a pena comprar o James Rodrigues? Vale sim, mano. Como que faço para comprar o Neymar? Você precisa subir a avaliação do seu time. Salve, João Eric! Aonde você gostou do YouTube? Como assim? Victor, desativa o modo restrição de chat e não consigo comentar. Se eu desativar, todo mundo vai flodar aí. E aí, quando a galera floda, eu não consigo ler ninguém, né? Só consigo ler lá o maluco flodando. Aí eu vou ter que silenciar o cara. Aí dá trabalho, né? Aí por isso que eu deixei aí pra comentar de 20 em 20 segundos, pra galera não flodar. Salve, Fest! Vale a pena comprar o Di Maria? Vale sim, mano. Vale a pena comprar o Kane? Vale, mas ele é lento, Kane. Lembrando, ele é um jogador de finalização. Pra você colocar ele de centroavante. Se tu jogar com ele de segundo atacante, como eu tô jogando com Neymar e Mbappé, né? Ele vai te prejudicar, porque o Kane é lento. Vale a pena comprar o Gabriel Jesus? Vale sim, mano. Gabriel Jesus é muito bom no jogo. Salve, Gustavo Fernandes. A é segundo atacante. Por que você não faz série de DLS-19? Já fiz. Tem aí no canal. DLS-19, 20, 21. Quando lançar o 22, vai ter o do 22. Eu comecei o canal com DLS-19. Salve, Conceição Ferreira. Pô, já deixou no chão. Ah, falta. Não quebra o Neymar, não. O Neymar é o melhor do time. Boa. Me coloca no grupo. Eu vou deixar o link só depois que eu postar o vídeo. Salve, TH Mendes. Cheguei tarde? Chegou não, Everton. Qual é melhor, Agüero ou Gabriel Jesus? Depois que abaixar o overall do Agüero, né? Eu acho que eu fico com o Gabriel Jesus. Ah, eu acho que é abaixando demais o overall do Agüero, né? Tiraram dois de overall dele. E do Hazard, que não tá jogando nada, tirou dois também, né? Eita, deu ruim. Tira. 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 Meu Deus. Boa. Salve, Fio FF. Salve, Caio Silva. Ih, é contra-ataque. Nossa, toquei mal. Boa, roubou a bola. Nossa. Boa. Bola vai e volta, vai e volta. Olha. O cara sabe marcar bem. Mano, salve pra Vinícius. Salve, Vinícius. Coutinho ou Neymar? São posições diferentes no jogo. Salve, Antônio Ferreira. Salve, Tomazinho.
Agora vai o gol. Boa. Como posso jogar com você? Só digitar aí o código. É 315 código, mano. Naquele site da FTG também perguntei se dava pra colocar times alemães. Beleza, mano. Qual a melhor formação? Não tem melhor formação, mano. Cada um joga com a formação que melhor se adequa ao jogo, né? Salve, Cortez. Como faço para deixar minha conta salva? É só salvar com o Facebook. Salve, Talins. É, perdi o gol na cara do goleiro, mas de cabeça eu não perco, não. Ah, não foi no Pogba. Tinha que ir no Pogba a bola. Tá lá, de cabeça eu não perco, não. Vale a pena o Cristiano Ronaldo? Vale sim, mano. Cheguei atrasado? Deixa eu ver aqui, ó. Acho que chegou não, mano. Acho que tem meia hora aí de live, né? Meia horinha aí de live. Salve, Carlos Emanuel! A gente tá próximo aí de bater 400 likes. Qual é o bug de moedas? O bug de moedas? Deixa eu ver aqui. Deixa eu terminar aqui a partida aqui que eu coloco o link aí no chat. Salve, João Emanuel! Comprei o Rui Patrício, é uma boa opção para reserva. Eu não sei quanto de estatísticas nem de overall ele tem. Não lembro, mano. Mas se ele agarrar bem no seu time, então pode sim ser uma boa opção para reserva. Até porque os goleiros, eles... Pelo menos eu nunca fui expulso com um goleiro, né? E nenhum goleiro também se machucou aqui comigo, né? Então praticamente o goleiro reserva, ele é basicamente inútil, né? Porque ele não joga. Os goleiros não se machucam nem são expulsos, né? Salve, Pel Miranda! Salve... Salve, Ravi Games! Ganhou mais um inscrito. Opa, seja bem-vindo ao canal, Carlos! Tamo junto, mano! Manda salve para Arthur Vieira. Salve, Arthur Vieira. Salve, João Pedro. Salve, River Plate. Salve, Daniel Ferreira. Salve, Davi Emanuel. O meu Kanté 98, chegou a 98 com o Kanté? Não, aí só se for no DLS-19, né? O Kanté não chega a 98, não. Nem com 4 avanços o Kanté chega a 98. Coloca um jogador que você nunca mais usou. Eita, agora acabei de substituir. Mas poderia colocar aí o Salah. Pra vocês verem como o bicho é ruim no jogo, Salah, mano. Salah é bem ruim no jogo, mano. Salve, Edivaldo Gomes. Salve, Nick Play. Apareceu o William, compro. Se você não tiver jogador... Se o William for um jogador bom para você, né? Pro seu time. Então compra sim. Já vai e sobe a avaliação de time, né? Caramba, não. O juiz não deu pênalti agora. Meti o carrinho ali no cara. Olha, trocação de passes. Que isso? Contratei o Oblak. Boa, Salo. Como a gente faz para jogar com você? É só digitar aí o código que é 315, mano. Você vai lá no modo amistoso, digita o código 315. Quando tiver lá no modo amistoso também. Salve, Reizinho.
Pogba ou Ronaldo, são posições diferentes, mano. Você faz live na... Não, não faço não. No site em roxo, né? Não faço não. Eu sou antigo no canal, sim, Salo. Manda salve, salve, Ramon. Existe algum jogador que chega a level 100? Tem o Neymar, o Messi e o Cristiano Ronaldo. Acho que são os dois únicos que chegam a level 100, né? Opa! Evitou o nono gol. Você joga Free Fire? Não jogo não, mano. Salve, o Anderson Lima. Messi e Cristiano Ronaldo, 95 de over. O que você acha do Messi? Deixa eu bater aqui o pênalti. Vamos lá, vamos bater aqui o pênalti. Eita, Sterling não. Neymar, mano. Sterling como batedor, não. Boa! Meu ataque é Gabriel Jesus e Ibra. Boa, mano. Neymar chega até 96. Pode chegar até 97, né? Só que o meu Neymar, ele ganhou um avanço no final do UP, mano. Ele tinha que ganhar avanço no começo. Salve, Lucineide! Comprei o Neymar, agora tô muito feliz. Boa, Henrique! Meu time tá uma seleção. Boa, mano. O Neymar não chega a 100. Não, o Neymar não chega a 100, não. Griezmann é bom comigo, o Griezmann é muito ruim também. Acho que o Griezmann é até pior que o Salah. Gabriel Jesus ou Mbappé? Mbappé. Salve, José Armando. Pra galera que pergunta como faz pra jogar, né? É só vir aqui, ó. Vem aqui em mais, nesse cone laranja. Vem em amistoso e digita aí o código 315. Salve, pão do LS21. Contratei o Coutinho. Boa, mano. Porque o Salah não é bom na partida? Não sei, mano. Devia ser, né? Porque as estatísticas do Salah é excelente. Mas chega na hora do jogo, perde a bola facilmente, finaliza mal, quase não corre. Joga PES Mobile? Jogo não. O Nacho Fernandes, eu não sei se ele vai estar. 93 de chute pro CR7 é bom? Sim, muito bom. Salve, Futebol Hinos. Vamos lá, galera. Vamos lá pra próxima partida aí. 315 código. Pogba ou De Bruyne? Eu fico... Dá pra escalar os dois, né? Um é volante, o outro é meio atacante. Opa, vamos lá. Vamos lá pra partida. Já rolou aqui a bola. O adversário já tá com fome de gol. Deixou nem eu tocar no celular, né? Quase que abriu ali o placar ele. Boa, 1-0. Quem é melhor, Messi ou CR7? Eu prefiro CR7 no jogo. Meu time no ataque, quero Neymar, Cavani de reserva, Benzema e Haaland. Tá bom, mano, tá bom. Mano, salve, salve Biel Futebol. Comprou o DG, mano? Boa! Ah, não consegui fazer o passe. Vamos, Neymar.
fazer pressão ali neles. Opa! Pênalti! Nossa, o juiz roubou, hein? Nossa, pegou o goleiro, mano. Comprei o Mbappé. Boa, Lucas. Mbappé é muito bom no jogo, mano. Muito bom. Comprou o Gustavo Gomes, mano. Também tem um Danilo Barbosa aí no jogo, né? Aí, consegui. Que sufoco pra fazer um gol, hein? Contratei o Quadrado, muito bom. É uma boa colocar o Sterling de CA. Pode colocar sim. Ele é muito rápido, o Sterling, né? Depois posso ir com você? Pode sim, mano. Só digitar aí o código 315. Tem kit novo? Tem o kit do River que eu ainda vou postar no canal. Adversário abandonou aqui a partida. Eu comprei o Alisson. Bora jogar? Vamos sim, mano. Pra quem estiver chegando agora, galera, o código aí é 315. 315 o código, beleza? Você joga ofensivo? Não, eu jogo em equilibrado aqui, ó. Porque ofensivo deixa muito espaço, né? Na hora do contra-ataque. Eu jogo em equilibrado. Acho que é aqui que vê, né? É, moderado. Moderado eu jogo. Comprei o Robin. Boa, mano. Tem kit do Barcelona? Tem sim, mano. Tem do Barça, Liverpool, Chelsea, City. Tem vários kits europeus aí já no canal. E tem vários kits brasileiros também no canal, né? Comprou o Aubameyang, mano? Boa! Você sabe como colocar goleiro na área? Você aperta GL na hora do escanteio ou da falta. Salve, Gustavo Cristiano. Salve, Joseildo. Dá uma chance ao Salah. Vou dar quando o jogo tiver uns 3x0 aí no segundo tempo, aí eu coloco ele. Acho que com 3x0 ele não entrega o jogo não, né? Thiago Silva ou Sérgio Ramos? Fico com o Sérgio Ramos agora, porque o Thiago Silva ele perdeu o over, né? Perdeu 2 de overall do DLS 20 pro 21 e ficou muito lento o Thiago Silva. Bruno Fernandes ou quem? Coutinho é bom? Coutinho é muito bom, mano. Vamos lá para mais uma partida, galera. Pode mostrar a sua qualidade gráfica? Tá no alto. Alto 60 FPS. No jogo eu prefiro Firmino. Di Maria ou Neymar? Neymar. Corinthians e Inter? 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 Ah, Inter de Limeira? É esse Inter aí? Acho que o Corinthians passa, mano. Na próxima posso jogar com você? É só digitar aí o código 315, mano. Boa, 1x0 pro Neymar. Qual time você torce? Eu torço para o Flamengo, mano. Minha formação é 4-1-2-3. 4-1-2-3 também gosto muito dessa formação. Mas eu tenho que me acostumar mais com ela, né? Às vezes eu fico um pouco perdido com ela, mas eu gosto bastante dela.
Pode-se dizer que ela é a minha formação secundária, né? 4-1-2-3 aí. Ih, expulso. É expulsão na hora. Aí, expulsão aí. O som é bom, o som é muito bom, mano. Muito bom no controle de bola, na finalização, no drible. Por que que tá o Sterling pra bater, mano? Vamos bater aqui com o Neymar. Salve, Flamengo! Salve, Renan! Alisson ou Courtois? Eu fico Courtois. Posso jogar com você? Todo mundo vai jogar, galera. Todo mundo. É só digitar aí o código 315. 315 aí é o código, né? Pra jogar aqui comigo. Inclusive, eu acho que eu vou mudar o código pra próxima partida. Pra descomplicar um pouco, né? Acho que eu vou colocar 400 aí o código. Pra ficar mais fácil. Pra galera que estiver chegando, né? Douglas Costa é bom? Muito bom, mano. Salve, Macaliston. Salve, Anderson Vinícius. Salve, Yuri. Não, não torço pra nenhum time lá de fora. Salve, Cauã Araújo. Eu tenho 77 de avaliação de time e nunca apareceu o Coutinho. Vai jogando que ele vai aparecer. Com essa avaliação aí já dá pra aparecer ele. É só continuar jogando aí. Pra mim, eu com 96 de avaliação de time demorou uma temporada inteira pra aparecer o Neymar. Eu comecei na temporada, terminei ela e tive que começar outra temporada pra aí então aparecer o Neymar, né? Foi um sacrifício danado quando eu fui recontratar o Neymar. Ah, impedido. Você odeia quem? Palmeiras ou Vasco? Eu não odeio nenhum time, não. É claro que quando estiver disputando o título contra o Flamengo, eu vou torcer contra, né? Mas odiar eu não odeio nenhum time, não. Ih, deu ruim pra mim. Deu ruim pra mim. Não, gol contra. Ah, eu fui cortar a bola, mano. O Dybala deu uma de parar agora. Pará é que costuma fazer esses gols aí. Posso jogar com você? Pode sim, mano. Salve, River Plate. Fora da área. Salve, Super Mario. Não adianta não que vai levar o gol. Ah, pra fora, mano. Que isso. Bateu colocado demais. Manda salve. Salve, Vitor Pereira. Gustavo Gomes ou Arão? O Gustavo Gomes é zagueiro. O Arão é improvisado, né? Arão tá improvisado como zagueiro. Sterling ou Modric? São posições diferentes. Você é carioca? Sou sim, mano. Você acha que o Botafogo sobe? Vai ser muito difícil essa Série B, galera. E eu acho que, assim, tem três times grandes, né? Tem o Vasco, Vasco, Botafogo e Cruzeiro, né? Na Série B. Eu acho que um deles, pelo menos, não sobe. Porque vai ser muito disputado. Tem o quê? Tem Goiás, tem Curitiba. Essa Série B vai ser muito disputada, mano. Salve, Levi Silva!
quantos minutos de live? Deixa eu ver aqui, já deve ter dado uma hora, né? Nossa, eu tenho que trocar aqui o batedor, tá como Sterling. Não sei por que tá como Sterling. Meu batedor oficial é o Neymar. Ó, tá lá, é caixa. Salve, André França. 1h05 de live já. Rony e o Gabigol são posições diferentes. O Rony é ponta e o Gabigol é segundo atacante. O Gabigol é segundo atacante que se posiciona como centroavante. Dentro da área, né? Tá quanto jogo? Qual jogo? Esse aqui? Esse aqui tá 6-1. Manda salve. Salve, Daniel. CR7 ou Gabi? Ah, tô que fraco. Meu amigo comprou... Oxi, jogou gol contra aqui? O que você acha do Germancano? Eu acho ele matador, mano. Ele tem, inclusive, a média dele na carreira é excelente. 0,46 gols por jogo é muito bom. Muito bom não, é excelente, né? Excelente. Se você for comparar com alguns centroavantes aqui do Brasil, são poucos os que chegam perto disso. Pega, por exemplo, o Guerreiro do Internacional. Tem a média de 0,30 e pouco gols por jogo. Acho que é 0,38, mais ou menos, de gols por jogo. O Luciano tem de 0,25. Quanto custa o Neymar? O Neymar, ele custa 2.440 moedas. Salve-se, Eduardo! Salve, Rian Martins. Sou antigo no canal. Tamo junto, Kaique. Manda salve pro meu irmão Guilherme. Um salve, Guilherme. Pelo fato do gramado ser sintético, eu acho que o Flamengo pode ter dificuldades, né, nesse jogo. O Flamengo tem extrema dificuldade em jogar em gramado sintético. Mas a União Lacaleira é um time que joga ofensivamente, né? Então eles vão dar espaço para os jogadores do Flamengo. Basta eles matarem o jogo, né? Bruno Henrique não pode perder um gol na cara do goleiro como perdeu, né? Contra a LDU. Isso quase custou a vitória do Flamengo, né? Se tivesse feito, seria o quê? 3-0 pro Flamengo no primeiro tempo? Como não fez, o Flamengo quase passou por um fio ali de perder o jogo, né? Salve, Arthur Yarley. Manda salve. Salve, Kaique Silva. Como você consegue esses jogadores bons? Você tem que jogar, mano. Jogar, evoluir a avaliação do seu time, melhorar o seu estádio aí pro nível máximo, seu centro comercial pro nível máximo também. Salve, Emielson Frois. Vou trocar aqui o código, galera. Colocar aí o código 400 pra ficar mais fácil, né? Deixa aí o código 400. Qual o código? 400 aí. Ceará vai para as oitavas de final da Sul-Americana? Eu acho que passa sim, mano. Conseguiu um resultado incrível contra o Bolívar, né? Empatou em 0-0, um resultado muito bom, né? Só que ainda vai enfrentar mais uma altitude, que vai ser contra o Jorge Wilster, mano. Mas só de ter empatado com o Bolívar já é um resultado muito bom, mano. E empatou com o Arsenal de Sarandí também, né? Na Argentina. Então tá bem perto de se classificar aí o Ceará. Manda salve. Salve, Riquelme. Salve, futebol do vencedor. Vamos lá pra próxima partida. Salve, Adrian. Salve, Lucas Felipe. Grêmio ganhou de 8-0 na Sul-Americana. Sim, acho que o Grêmio também já vai estar classificado, né? Ganhou do Lanús, que era o único time que poderia fazer minimamente uma frente ao Grêmio. E o Grêmio ganhou lá na Argentina, né? Acho que quem tá complicado aí, né? Quem se complicou aí na Sul-Americana foi o Corinthians, né? Que empatou com o River no Paraguai.
era pra ter vencido o jogo e perdeu pro Peñarol em casa. Aí agora é obrigado a ganhar do Peñarol lá no Uruguai. Meu Neymar tá 90... Caramba, 98, Kaique. Que isso? Dá esse Neymar pra mim aí, mano. Salve, Thaisa Barros. Salve, Pedro Rian. Meu celular tá com fone péssimo. Tá com fone ruim, mano? Vasco ou Palmeiras? Comparação é essa? Comparação de quê? Eu quero jogar contra você. O código é 400, mano. Ah, perdi. Vim só para falar que o Flamengo não tem estádio. Mas torce para não ter estádio mesmo. Porque se tiver, vai ganhar mais títulos ainda, mano. Se sem estádio já tá ganhando, imagina com estádio. Nossa, tira. Ah, não, mano. Caramba, que azar, mano. Bola bate tudo quanto é lugar e ainda vai pro gol. Ainda tive um jogador expulso aí à toa, mano. O Thiago Silva, né? Expulsei o Thiago Silva à toa. Levei o gol de qualquer maneira. Vou botar o Arnold pra cá. Trazer o Sterling pra cá também. Voltei. Fala aí, Salu. Salve, Bruno Cunha. Gerson Kroos. Kroos, né? Obviamente. Salve TV Memes. São Paulo ganhou de 4 a, de 7 a 0. 7 a 0 de quem, mano? Que isso? Salve Hugo Brum. Salve Pedrinho FF. Vale a pena comprar o Pavar? O Pavar, achei ele mais ou menos no jogo. Aí depende dos seus laterais. Se você não tiver um lateral bom, então acho que vale sim a pena. Ó, o Mbappé bota na frente e ninguém pega ele. Ninguém pega. Sou seu fã, tamo junto, mano. Salve, João Marcos. Se tivesse lendas no DLS, qual você pegaria? Pô, eu pegaria o Pelé, com certeza, né? Deveria ser o melhor jogador. Ronaldinho Gaúcho, mano. Que isso. Quem jogou Bomba Pet tem saudade de jogar com o Ronaldinho, né, galera? Ainda mais nas cobranças de falta. Quem lembra aí do Bomba Pet com o Ronaldinho? Cobrança de falta era certeiro no gol, mano. Qual é a distância da sua câmera? Eu jogo em 90%. Manda salve pro meu irmão Maicon. Salve, Maicon. Comprei o CR7. Boa, mano. Ramos Rodrigues ou Hazard? Eu ainda não testei o Ramos no meu time, mano. O Hazard eu acho ele mais ou menos. O Ramos eu ainda não testei no time. Então só dá pra comparar pelas estatísticas. Pelas estatísticas o Hazard é melhor. Mas eu não sei se pela jogabilidade se o Ramos é melhor que o Hazard. Deixa o like. Valeu, mano. Tem o Messi 97. É melhor que o CR7. O Messi é top no jogo. Salve, João Paulo! Queria ter um celular bom para jogar nesse gráfico. É, para jogar nesse gráfico precisa acho que de 3 ou 4 GB de RAM. O chute do Ramos eu acho que é 85, mano. E tem o que? Eu acho que é 80 ou 81 de over que o Ramos tem.
Manda salve. Salve, Carla Tércia. Opa! Ah, faz o gol. Nossa, não foi nada, mano. Vai expulsar o jogador também? Salve, Ibis Gráfica. Estou jogando o DLS agora. Você prefere Mbappé ou Neymar? Eu prefiro o Neymar, mas o Mbappé também tá muito top aí no jogo, mano. O Mbappé tá muito top no jogo. Depois da atualização ele ficou muito bom, mano. Acho que bate de frente aí com o Neymar, ele. Mbappé ou Haaland? Eu fico com o Mbappé aqui no jogo. Grêmio campeão da Sula, Inter da Libertadores. Aí é... Aí vai ser o UFC na... Na Recopa, né? Não vai ser nem... Nem jogo de futebol, vai ser o UFC. Os caras vão dar a vida. Pra ganhar a Recopa aí. Você já foi no Maracanã? Não, no Maracanã não. Eu fui quando o Maracanã tava em reforma, né? Aí era o Engenhão que o Flamengo jogava, né? Eu já fui no Engenhão assistir o jogo do Flamengo. Fiz um pouquinho de moedas e tô rico. Vai ficar mais rico ainda se continuar aí fazendo por uma semana. Vai ganhar o quê? Uns 15 mil moedas ou mais, né? 20 mil por aí. Você prefere Neymar ou Messi? Eu prefiro Neymar aqui no jogo. De Bruyne e Kroos é muito... Louco, deve ser louco, né? Muito louco. Vou jogar com você. Beleza, mano. O código aí. Vou deixar aí na tela pra quem estiver chegando agora na live. Vou deixar o código aqui na tela pra vocês, beleza? Código 400. Salve, Pablo Henrique! E vou buscar alguma coisa aqui pra comer, por enquanto. Mas já volto aí. Um minutinho e já tô de volta. Tamo de volta aí, galera. Tem o que pra comer aí? Comida. Ainda nem almocei. Vou almoçar depois da live. Coloquei a comida aqui pra fora já. Vou almoçar depois, assim que terminar a live. Salve, Gabriel. Chama meu irmão. Salve, você sabe o que acontece com o time... Que ficou lento, passei para o nível 12, começou a perder todos na corrida. Ah, no modo online é porque você deve estar enfrentando aí jogadores que também tem um time 100% evoluído, né? Salve, Davi Xavier! Tirou o Neymar, mano? Boa! Gabigol, Rony, como eu disse, são posições diferentes. DLS 21 ou 15? Eu nunca joguei o DLS 15. Opa, enfrentando um português e flamenguista ainda, hein? Usando Jorge Jesus aí de técnico. Boa! Salve, Lucas Barbosa! Tô em busca do Harry Kane. Coloco o Salah. Vou colocar sim. Esqueci de colocar ele nos outros jogos, né? É que eu... Vocês têm que me lembrar, que eu sempre me esqueço. Bota o Suárez. O Suárez não tem aqui no time, não.
Quanto custa o salário? Mesmo preço do Neymar, 2.400. Salve Francisco Silva! Salve El Games PSP! Me manda seu zap, por favor. Eu vou deixar lá o link do grupo na descrição do vídeo, que eu vou postar hoje o vídeo aí do da Libertadores, né, de DLS, que eu tô organizando aí. 32 participantes. Assim que fechar 32 participantes lá no grupo, eu já fecho o grupo. Salve, Jonathan Pereira. BH ou Neymar? Como faz para usar a aceleração? Quando você estiver correndo com a bola, é só você tocar na tela. Toca com o dedo na tela. Correndo, né? Toca com o dedo na tela correndo. E sem a bola, você aperta o B, né? Que aí ele vai acelerar. Como eu fiz agora. E o goleiro tá fora do gol. E o goleiro tá fora do gol. Vou jogar com você, posso? Pode sim, mano. Sou Flamengo. Aí não, mano, aí não. Então, você faz parte aí da Flamimimi, mano? Salve, Vini Gameplay! City campeão, quem sabe, né? Mas não pode subestimar o Chelsea, não. O Chelsea sempre surpreende aí na Liga dos Campeões, né? Salve pra Minas Gerais, meu estado. Gol do Corinthians, tá rolando o jogo agora, mano? Que isso? Ah, não. Não tem jogo agora, não. Buguei, né? O jogo é só de noite, né? Jogo de noite aí. Que é Libertadores agora, né? Hoje é terça, né? Hoje tem liberta. Ó, já tá terminando aqui o primeiro tempo. Segundo tempo eu já coloco o Salá. Neymar, Firmino e Mbappé, top, mano. Cheguei tarde? Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver quanto tempo de live temos. Quase uma hora e meia já, né? Manda salve pra Alagoas. Salve aí pra Alagoas. Meu Neymar é melhor que Messi. 10... E 10, Cristiano Ronaldo. 98. Pô, Neymar 98 deve ser muito apelão, mano. Vou colocar aí o Salah pra campo. Olha o Salah aí, as estatísticas dele. E tinha que ser top, mano. As estatísticas dele, muito boas. Tinha que ser top no jogo, ele. Gabigol, Benzema. É, galera, e quem aí tá com expectativa boa aí pro DLS22, galera? Eita, o Salah tá com a 7. Nossa, tá tudo de errado aqui no meu time, mano. Salah com a 7, o CR7 tá com que camisa, então? DLS22 aí pode vir 9 jogadores, galera. Como vai ter Copa do Mundo, pode ser que seja adicionado novas seleções, né? Talvez as seleções que forem aí pra Copa. Talvez adicionem o Brasil novamente, né? E aí pode ser que alguns jogadores novos sejam adicionados aí no jogo. Salve, Davi Xavier! Opa! Ah, deixa o Salah fazer gol do meio campo, mano. Que isso? Deixa o Salah ser feliz.
Vai ter time da Alemanha? Não sei se vai ter a Alemanha. Até porque a Alemanha, eu acho... Eu não lembro, mas eu acho que nunca teve no jogo, né? Mas pode ser que seja adicionado, né? O Score Hero agora tá com licença da Bundesliga. Nossa, achei que ele ia perder, mano. Achei que o Salah ia perder. Achei que ia pra fora essa bola, hein? Salve, Rafael Vieira! Você joga Score Hero? Trago sim pro canal. Gravo sim. Deixa eu pegar aqui o link. Deixa eu pegar aqui o link no YouTube. A galera tá me pedindo muito sobre o bug de moedas, né? Eu esqueci de pegar o link. Cadê? Achei. Calma aí que eu já vou passar o link no chat, galera. Só ficar atento aí que eu já vou passar o link no chat. Deixa eu ver se dá pra pausar aqui de novo. Já vai terminar o jogo, né? Então deixa eu só terminar aqui o jogo que eu já passo o link aí. Salve, achou que eu tava brincando. É o Julius. Tá aí, passei no chat aí, galera. Jogo desde o primeiro DLS. Caramba, é veterano então, mano. Bem velho aí no jogo. Eu jogo desde o DLS 19. Comecei um pouquinho tarde aí no DLS. Manda salve, salve Gui. Atenção, gente. O Flamengo tem estádio, João. Sim, o Flamengo tem a Gávea. O Flamengo não usa a Gávea porque capacidade é pouca, né? Qual o código, Victor? O código é 400. Até o Fluminense tem estádio, né? As Laranjeiras. Contratei o som. Boa, mano. Salve, Pedro Peliciari. Salve, Dark World. Dark Sword. Nos antigos tinha os jogadores lendários. Tinha os jogadores lendas, mano? No DLS antigo? Pô, então tem que voltar, mano. Pô, era top os jogadores lendas. Mas era sem hack, né? Porque eu lembro que no DLS 19 dava pra colocar os jogadores lendas, mas usando mod. Salve, sou novo. Salve, Lucas Games BR. Seja bem-vindo ao canal, mano. Salve, Mataus. Ganhei de 3-0 de um inscrito. Opa! Enfrentou um inscrito, Enzo? Cheguei na final... Cheguei na Copa, não tem... É, não tem Brasil nem Alemanha. A FTG tirou o Brasil, né, da Copa aqui. No DLS 20 tinha o Brasil na Copa. Mas tiraram. Talvez o Brasil volte aí no DLS 22, né? Salve, Lucas Plays! Fui campeão da divisão lendária. Boa, Pedro! Salve, Cauã Lobo! Poderia comprar os jogadores lendários no DLS 15. Salve, Thaís Ferreira! Que dia lança o DLS 22? Só no final do ano, mano. Salve, Anderson. Você tem Kawai? Sim, uso sim o Kawai, mano. Uso o Kawai aí pra ganhar dinheiro, né? Kawai tá pagando bem, mano. Kawai tá pagando bem. Agora acabou a promoção de R$400, né? Mas tá com a promoção aí de R$60, né? Convide pessoas e ganhe R$60 no Kawai. Tá pagando bem o Kawai. Salve, Eric Moura.
Eu uso o TikTok. TikTok também tá pagando, né? Talvez eu baixe ele também pra ganhar. Ganhar uma grana aí também. Qualquer dinheiro é bem-vindo. tinha as lendas sem usar hack? Top, mano. Salve, José LDG. Salve, Marco. O TikTok eu não sei como recebe. Eu nunca usei ele. O Kawaii é bem facinho. É só clicar lá em sacar, colocar a conta bancária ou Pix, né? Ou você pode sacar por saldo de telefone. Bom, galera, então é isso. Vou ficando por aqui, galera. Tenho que almoçar aí já. Já tá roncando aqui a barriga, mas é isso. Vou postar vídeo aí mais à tarde, galera, sobre a Libertadores de Dream League Soccer, galera. Campeonato que eu tô organizando aí pra quem quiser participar. Então não perca o vídeo aí de tarde que eu for postar, beleza? Então é isso, galera. Vou ficando por aqui com a live. Valeu, fui e até a próxima live, galera.